Fanáticos, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje, vocês já viram aí no começo, é que eu testei o matizador da gota dourada, tá? Então, vou falar um pouquinho sobre ele, porque esse é o último vídeo em relação a cabelo, tá? E eu resolvi finalizar o vídeo pra vocês, gravar pra vocês um pouquinho como eu matizei meu cabelo. Bom, antes a gente falar desse matizador, eu pintei o meu cabelo com uma sala da Maxi Tom, que é um outro vídeo que vem a seguir que eu vou explicar a vocês. E, gente, a cor só durou 15 dias. É, eu não sei o que tá acontecendo com as tintas da Maxi Tom, mas eu nunca pintei o meu cabelo da cor uma sala pra poder ter que matizar em 15 dias. Só durou mesmo 15 dias, tá? Vocês viram no começo do vídeo aí como é que tava o meu cabelo atrás. Saiu totalmente a tinta e só tinha tinta roxa aqui. Neste nível, mas aí é para outro vídeo. Bom, eu usei aí o matizador da gota dourada. Esse aqui é o Massala. Matizador 3D. Agora que eu vim ver que ele é um condicionador matizador. Agora que eu vim ler. E ele fala aqui que é para cabelos vermelhos, deslumbrantes, Massala. Ele contém arginina e extrato de romã, tá? Ele contém 300 ml e eu paguei nesse matizador R$ 17,99, R$ 18, tá? Onde é que vocês encontram? Em loja de cosméticos vocês encontram este matizador, tá? E o resultado, gente, foi esse aqui. Eu tô gravando no estúdio para você tentar mostrar a vocês. E ele matizou bastante os fios. Olha isso. Eu vou tentar virar, principalmente essa parte aqui de trás, que foi a parte que tava mais desbotada. Então ele matizou bastante, olha isso. Bastante mesmo. Eu achei um pouco diferente, porque ao contrário dos outros matizadores que eu usei, eu não precisei misturar com o creme branco. Já esse aqui, eles pedem para misturar com o creme branco de sua preferência, mas tem que ser branco, tá? E deixar agir de 3 a 15 minutos. Eu deixei 20 minutos. Como é que usa? Você lava o cabelo com qualquer outro shampoo, tá? Da sua preferência. Tira totalmente o excesso de água na toalha e mistura a hidratação com o matizador, como eu vi, fiz aí no vídeo que vocês viram. E passa no cabelo, mexe a mexe. Eu coloquei uma touca e deixei agir por 15, por 20 minutos. Retirei o produto e em seguida passei o condicionador e pronto, tá? E eu finalizei o meu cabelo assim. Eu finalizei meu cabelo assim, eu não quis trançar do lado como eu faço, para vocês verem como é que tá o cabelo, olha. Tem parte que ficaram um pouco mais avermelhada, tem parte que ficaram bem roxa. É porque o creme de pentear que eu uso dá esse efeito de cabelo molhado. Mas matizou bem, bem mesmo. Se você quiser testar ele sem o creme, pode sim, não tem problema nenhum. Recomendo usar luvas, porque mancha, tá? Eu usei com essa hidratação da Soft Hair, a de Pantanol. Eu vou deixar o link dela aqui, já tem resenha pra vocês. E ela é uma hidratação super hidratante. Eu gosto muito dessa hidratação. Para reconstrução é ótima. Ela fala aqui que ela restabelece a saúde natural dos fios, tá? É maravilhosa. Tem resenha dela aqui no canal, eu vou deixar aqui para vocês, aqui embaixo. E o matizador, gente, ele cobre totalmente os brancos, ele matiza totalmente o cabelo, tá? Eu já lavei duas vezes o cabelo e claro, né? Cabelo vermelho sempre sai água vermelha. Mas ele não desbotou tanto. Como eu falei, eu já lavei duas vezes o cabelo. E ele não desbotou tanto assim. Então eu gostei bastante e super recomendo. Tem da cor preta, vermelha. Eu acho que tem também cobre, tá? E uma sala. E é maravilhoso. Gota Dourada Matizador 3D. Super recomendo aí pra vocês, tá bom?
Ele fala aqui que é para cabelos vermelhos, lindos, efeitos gloss 3D e brilho intenso em toma sala, com poder de nutrição e fortalecimento da arginina e extrato de romã, um matizador que proporciona resistência aos fios e neutraliza os tons oxidados, deixando suas madeixas deslumbrantes. Fique ainda mais linda. A cor do momento é uma sala. Use e abuse da beleza. Meninas, eu passei ele todo o meu cabelo, tá? Como eu falei a vocês, deixaria por 20 minutos. E na hora da retirada, o cabelo fica macio, bem macio mesmo. Ele é um matizador super hidratante, parecendo que o efeito que eu senti no meu cabelo foi uma nutrição. Uma super nutrição, foi esse efeito que eu senti no meu cabelo. Meu cabelo tava bem ressecado, meu cabelo não tá se dando muito com água e creme de cabelo, então tá difícil de domar a juba e eu tô desanimadérrima com este cabelo, tá? E eu achei que ele hidratou bastante os meus fios. Ele devolveu a nutrição que o meu cabelo estava precisando. Foi isso que aconteceu, tá? Então tá aqui pra vocês, se vocês já usaram esse matizador, deixa aqui nos comentários que eu quero saber. Mais uma vez, eu comprei esse matizador em loja de cosméticos, tá bom? E tem para cabelo preto, eu acho que tem também para cabelo louro, cabelos ruivos, tem cobre e tem esse Massala 3D. Super baratinho e vale super a pena. Então daqui a diquinha para vocês, mais uma resenha de produto para cabelo. É isso aí, meus amores, até o próximo vídeo. Um beijo, cheiro, não se esquece de se inscrever no canal, dá like aí, compartilha, eu quero ver vocês mais vezes aqui, tá? Que eu tô sentindo falta de vocês aqui no canal. E é isso aí, beijo, beijão, fico com Deus, bye bye, que eu fui, tchau!